estamos aqui na Venâncio da Costa Lima, no espaço mais antigo, mas não sei se emblemático, mas mais tradicional, de uma adega, que era a Tanuaria. Uma adega na época em que esta nasceu, 1914, portanto já lá vão 101 anos, 102 anos, contando melhor, a Tanuaria era um espaço essencial numa adega, porque todo o vinho era transportado, como se sabe, vendido em vasilhas de madeira. Vasilhas de madeira com manutenção exigente. Toda a armazenagem na adega também era com tonéis em madeira que a todo momento precisavam da ajuda do seu calafate, do tanueiro. Nós não fugimos à regra, só que temos mantido a tanuaria com alguma atividade. Há 20 anos, 30 anos, tínhamos 3 tanueiros a tempo inteiro. Hoje temos um a tempo parcial. É nosso funcionário a tempo inteiro, mas faz funções de adegueiro e só dá um apoio já reduzido na tanuaria, porque, claro, como se compreende, a venda de vinho em barril de madeira já é uma coisa residual. Nós ainda vamos tendo, porque há clientes teimosos, conservadores, que continuam a querer que nós os forneçamos nesta embalagem. Com a reestruturação do IVV, surgiram as comissões vitivinícolas regionais. No nosso caso, a Península de Setúbal, CVRPS, é uma ferramenta, é um auxílio aos agentes económicos para dinamizar o seu produto, para ajudar a credibilizar a qualidade dos produtos da região. Com o trabalho de certificação e de orientação, mesmo nos encepamentos. Portanto, as evoluções de mercado, os encepamentos, as castas, as opções, nestes últimos anos têm catadupado. Não têm aumentado, têm catadupado. Portanto, e é preciso não perder a origem da região, as características principais da região. Nós então que temos uma das regiões mais certificadas, mais antigas da região, o Moscatel de Setúbal, temos que manter esse produto, temos que mostrar esse produto ao resto do mundo, porque o Moscatel de Setúbal é extraordinário, mas é um ilustre desconhecido. Tem a sorte de ser criado aqui entre Tejo e Sado, numa região privilegiada, é único no mundo. Temos o Moscatel Branco e o Moscatel Roxo, outro ex-libris da região. Não desfazendo, isto não é em desprimor dos tintos e brancos, com o nosso castelão como casta principal da região, mas já acompanhada por outras novidades, como eu dizia no princípio, que a grande diversidade de encepamentos e de castas e de opções que nos vão surgindo, para conseguirmos acompanhar as exigências de mercado, os consumidores cada vez mais exigentes. Aí a CVR tem um papel de proximidade, de diálogo, dando-nos dicas do que o mercado vai necessitando, uma análise global do mercado.